saindo da rodoviária agora pra ir pra Itajubá. Ih, meu Deus, tá o muito quê? frio, muito frio, muito frio. Tá confundindo aí. E era pra gente ter chegado que horas, não? 2:30. E tá muito frio, gente, meu Deus. Ai, chegamos, gente. Todo mundo fugindo do meu vlog. Olha o que elas fizeram pra gente. Acabamos de acordar e tá todo mundo no quarto, peraí. Tá todo mundo só cheio do vlog, gente. E olha que eu mal comecei a gravar. E o Matheus tá me olhando com uma cara. A gente tá indo almoçar agora, porque a Nathalie demora muito pra se arrumar e a Jéssica também. Eu tive que te arrumar, garota. Eu não agradeci. Então é isso, depois eu fumo mais pra vocês. Beijo. Oi, gente. Eu tô aqui. Sou a Nathalie. Assumi o vlog da Fabiane por uns segundos, porque ela está comendo. Toda cagada. O Matheus, super porco. Dá oi, Matheus. Oi. A Jéssica. A Jéssica é gata até comendo, né, gente? Impressionante. Beatriz, donzela do BBB. Até mais tarde. Ah, vem cá, vem cá. É que agora eu vou apresentar pra vocês a planta da cura. Vem cá. Adoro! Prazer, beijo. Era a minha. Gente, o Matheus é o primeiro a se maquiar pro show. Que ele fica nervoso pra ficar com a pele bonita. Não, mano, não sabe nem o que tá fazendo. Obrigada, mano. Tá muito bom o vídeo. Tô filmando. Acabei de chegar no show, gente.
ontem não deu pra gravar pra vocês. Porque a gente chegou muito cansado do show e tava muito frio também. E hoje eu vou embora. Aí. Só isso. Bom dia! Gente, estamos aqui na rodoviária, botando, tocar o canal, botar na recota sem sinal. Como que a gente vai ver o Luan no legenda? Gente, acabei de chegar aqui no Rio. Nossa, tá com muita saudade, sério. Porque lá é muito frio, eu não tô acostumada com frio, de verdade. E tava com saudade também da minha mãe. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Porque eu tentei filmar tudo mesmo pra vocês. Tudo que eu fazia, o pessoal tava até ficando incomodado comigo já. Mas tudo, eu tentei filmar tudo mesmo pra vocês. Se vocês gostaram, inscreva-se no canal. Clique em gostei. E é isso. Vou deixar sempre vocês agora perto da minha vida. Olha a mãe da Bia. A gente fez uma pose de garota de... Ah! É, peraí, assim. Uau, querida. A voz. Meu Deus. Donzela do DVD colocou o óculos que tá com olheira. E eu, linda, maravilhosa, a parede curada, branca. A curada. Dá licença. Muito no Dá show licença. Ontem. Donzela de show. Primeira donzela de show. Toma. Donzela do DVD. Primeira donzela, antes aqui, de você. Aqui. Calma aí, agora eu, agora eu, agora eu. Garoto Matheus Borboleta. E a donzela só que nunca. Não. Me dá aqui parede branca. Me dá, apresento a vocês. A nova parede branca. Linda, mais linda possível. E esse é o... Esse é o Borboleta.